para decolagem, retorne ao encosto de sua poltrona para a posição vertical, mantendo sua mesa fechada e travada. Assegure-se de que seu cinto de segurança esteja afinelado. Pedimos agora sua atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança, mesmo que seja um passageiro frequente. Em caso de uma inesperada despressurização, máscaras de oxigênio para uso individual cairão automaticamente. Das máscaras para liberar o fluxo. Coloque-as sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustá-las. Respire normalmente. Auxilie crianças ou pessoas com dificuldades após colocar a sua máscara. Luzes ao longo da cabine no teto e no piso indicarão o caminho para 8 saídas de emergência. 2 portas na parte dianteira. 4 saídas sobre a asa. 2 portas na parte traseira. Identifique a mais próxima. Ela poderá estar localizada atrás de seu assento. O cinto deve estar afivelado sempre que o sinal estiver aceso ou enquanto permanecer sentado. Para afivelar seu cinto de segurança, una as pontas. Puxe a lateral para ajustá-lo. Para soltá-lo, levante a parte superior da fivela. Por favor, leia o cartão com instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Em um ponto de emergência, adote uma das posições indicadas neste cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados nas partes dianteira e traseira desta aeronave. Em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuação. Obrigado por voar com... Tenhamos todos uma boa viagem. Ladies and gentlemen, for takeoff, return your seat back to full upright position. Stow your tray table and ensure you have your seatbelt securely fastened. Survival kits are located in the front and at the rear of this aircraft. Use your seat cushion for flotation.